Campanha Regional de Vacinação contra a Covid-19. Estamos a vacinar a população com idade igual ou superior a 80 anos e entre os 75 e os 79, com patologias associadas. A vacinação é faseada e depende da disponibilidade de vacinas. Aguarde pelo contacto dos serviços de saúde. Para mais esclarecimentos, ligue 800-210-263. Consulte o site www.covidmadeira.pt ou use o nosso endereço de e-mail vacinação@cesarame.pt. Lembre-se que a pandemia não acabou. Atitudes responsáveis fazem a diferença.